Fala, gente boa! Quarta-feira agora, 5 horas da tarde, horário de Brasília, vocês têm encontro confirmado comigo, com o Ed Nerd, aqui no canal no YouTube. A gente vai fazer a cobertura da conferência da Sony. E essa conferência, né, ao contrário daquelas outras que a gente já trouxe aqui, que foram meio que broxantes, de acordo com as fontes, a gente vai ter a confirmação de preço, dia de lançamento e dos jogos exclusivos que ainda não foram anunciados em nenhum outro evento da Sony. Fontes recentes datam que vamos ter sim o primeiro teaser de God of War 5, ou God of War 2, sequência direta do God of War do PlayStation 4, lançado em 2018. Essas mesmas fontes corroboram que a Sony fechou um acordo de exclusividade com a Rockstar para lançar o quê? Aquele jogo que eu venho falando desde o começo desse canal, GTA 6. Aparentemente a Sony pagou cerca de 150 milhões de dólares para ter o jogo da Rockstar como seu exclusivo. A gente não sabe se é uma exclusividade temporária ou se é uma exclusividade permanente para essa geração. E também a gente não sabe nem se isso é verdade, mas é por isso que eu quero que vocês venham aqui 5 horas da tarde. Talvez comece aí uns 20 minutos mais cedo pra gente fazer aquela testagem, aquela interatividade ali com os inscritos. Mas eu preciso muito da sua ajuda e eu acho que vocês vão se amarrar em fazer a cobertura desse evento aqui comigo. Não vai ter tradução em português, mas eu aqui, né, vocês sabem que tradução é top, cara, é digna de Oscar. Além disso, o evento também vai trazer mais confirmações e mais revelações de jogos que a gente já sabe que vão rolar, como Ratchet & Clank, ou Homem-Aranha Miles Morales, o Horizon 2. Gente, estão falando até que vai ter Uncharted 5 se focando ali no Sully, né, um personagem coadjuvante dos outros 4 jogos da franquia. Então, galera, vocês têm encontro marcado quarta-feira, agora é dia 16, 5 horas da tarde, horário de Brasília. Vem conferir comigo aqui a conferência da Sony, galera. Conto com a presença de vocês, vejo vocês no próximo vídeo e valeu!